Mike, ele não tá aqui. Você encontrou ele aí, moço? Eu não encontrei, moço. Caraca. Nossa, galera, o Gutin sumiu e a gente tá prestes a fazer uma das coisas mais malucas que a gente já fez na história de todo o Shroom Labs, né, Mike? Sim, que é entrar dentro da barriga do Jorjão. Sim, mas a gente tá longe. Pula aqui, moço. Vem pra cá, vamos lá. Vamos Galera, pular. o Gutinho não vai participar dessa aventura. Deixa de lado, deixa quieto, vamos falar assim. Porque a gente tá procurando ele em qualquer lugar, a gente não acha. Calma, ele não foi sequestrado dessa vez, ele simplesmente sumiu. Sei lá o que ele foi fazer. Mas eu acho que nem tem problema, até porque ele não ia gostar muito disso que a gente vai Eu acho fazer, que né, ele moço? recusar entrar dentro do Jorjão, hein? Porque o jeito que ele odeia o Jorjão, rapaz, hein? Ele ia Né? quebrar o Jorjão no meio. Ele ia quebrar o jogo no meio, mas que galera, como que vai funcionar? O Mike, naquela máquina de encolhimento dele, conseguiu convencer o Jorgão a entrar dentro dela pra ele ser uma cobaia pra gente poder investigar o corpo dele. Na verdade, Na ele não. verdade, não foi assim, né? Na verdade, É. deixou um sanduíche lá, o Jorjão foi lá comer, ele acabou no sono. Daí é uma boa oportunidade de a gente entrar dentro dele e ver o que tem lá dentro. Tá Exatamente, dormindo galera. Ele agora. já tá aqui dormindo ali, ó, bem no lugar onde ele deveria estar aqui, galera. Jorgão está aqui. E o nosso objetivo é simples, Mike. Simplesmente explorar o corpo do Jorgão pra ver o que a gente encontra lá dentro. Até porque é um mistério, né, Mike? Até como uma pessoa desse tamanho consegue comer tanto, comer tanto, comer tanto, comer tanto, pra onde Não, vou vai fazer a tanta comida, comparação né? aqui, eu e o Jorjão, ó. Tá vendo onde ele tá? Tô, é. Olha o tamanho. Rapaz, hein? É grande mesmo, né? Enfim, galera, vocês sabem como funciona. É só entrar cada um na sua salinha, apertar a alavanca e boa sorte, né, moço? Boa sorte, ó. Pode apertar? Pode, vamos lá então, Mike. Lembrando, apertando essa alavanca, iremos dentro do Jorjão, ok? Ok. 3, 2, 1 e vai! Mike, chegamos. Boa! Caraca, chegamos em que bocão? Que boca! Eu acho Rapaz. que você tirou a palavra da minha boca, literalmente, hein, Mike? Que bocão, hein? Rapaz, galera. O Jorjão, galera, ainda bem que ele tá dormindo, mas meu Deus do céu, que boca. Mike? Meu Deus, o que que é isso, Peck? Tem um cara aqui. Esse aqui tá dormindo ou ele tá? Eu acho que ele tá morto, Mike. Tem sangue aqui em volta, tudo mais. E ele é esqueleto já. Meu Deus, o Jorjão engoliu o homem e nem viu, hein? Né, caramba, galera. Então a gente tá utilizando. Só pra lembrar vocês, a gente tá utilizando essa roupa aqui, aquática e tudo mais, pra se proteger, até porque a gente não sabe o que acontece dentro do corpo do Jorjão. Até porque ele é um cara bem grande, é bem um mistério do que acontece por dentro. Por isso a gente entrou. E além disso, Mike, a gente vai entrar na barriga dele. Ou seja, o nível de ácido lá dentro deve ser enorme, já que ele come um monte de uma maluquice, né? Né? Então. Ele come. Nossa, eu tenho até medo de ver o que ele come. Bem que Ex tá, hein? dá A gente tá medo, aqui né? pra ver. Tá aqui pra Sim. ver e a gente botou essa roupa aquática pra se prevenir do que tem lá embaixo. Porque se o pH for alto ou baixo, eu não sei muito bem qual que é o negócio pra tornar ele ácido, a gente pode simplesmente se machucar ao entrar lá dentro, né, moço? Sim. Na Vamos água, descer no então? caso. Bom, não tem muito o que explorar aqui, né? Pelo jeito, isso aqui é o quê? É Olha o sujeira? dente dele. Esse dente que deve triturar qualquer coisa, hein? Né, então é bem forte, então. Bom, Mike, acho que aqui mesmo não tem nada. Língua, boca, dente, tudo mais, gengiva. Esse negócio aqui que tem que ir lá dar o socão, A como que é? uva, deixa eu dar um Úvula. soco, deixa eu ver aqui. Uai, pelo jeito ele tá dormindo, não sente não, hein? Tá dormindo Ele também é então, né? muito. E vão descer. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, bora. Até, cuidado, moço, cuidado. Desce com cuidado, hein? Vai com cuidado. Caraca. Mike, calma. Mike, lembrando que a gente tem só 5 minutos no oxigênio, no tubo de oxigênio, moço. Vamos lá, vamos lá. Ah, pegar umas coisas aqui, pegar umas coisas O aqui. que, Que o que? isso? Meu Deus, lá embaixo. Caraca, olha pra aqui. Caraca, galera! Olha isso aqui, Mike! A barriga do Jorjão é enorme! Caraca! Galera, eu consigo ver um monte de maluquice! Mike, aquilo não era comida? É um Um vaso vaso? de flor. Peraí, galera, tem um vaso de flor ali, tem aquele negócio que eu não faço a mínima ideia do que seja. Tem um outro negócio que tá escrito ITC do lado, parece um livro. E. Mike, a barriga do Jorjão, Mike, olha em volta, olha o tamanho dessa barriga, Mike. Isso aqui é um aeroporto internacional. Dá pra pousar um avião Caraca. aqui. Enfim, vai descer nesse negócio verde nojento, hein? Bom, Mike, você viu que a água muda de cor? Aqui é a saliva dele escorrendo, né, galera? Já pra lá já é aquele suco gástrico que ela Nossa, aquele que é negócio. chamado, Moça, vai né? ter que descer. Vai à frente. Eu pulo então, mas o que, Mike? Vou descer, moço. Pula! Caramba, é muito Caraca. alto. Nossa, Mike. Vem cá, moço. Vem cá. Vamos ver se consegue ter alguma visão de alguma Eu peguei coisa. alguma coisa dele aqui, ó. Peguei essas veias aqui dele. Sobe aqui, Ah, ó. boa, Mike. As veias dele, excelente. Vai ser muito bom pra gente subir. Moço, você tem tocha, alguma coisa assim pra gente utilizar? Poção de Night Caraca. Vision? Pra gente Eu poder tenho a ver poção do melhor? ativismo. Você aceita? Aceito, sim. Bom, Mike, enquanto isso, eu tô vendo alguma coisa estranha ali embaixo, galera. Não consegui determinar o que que é aquilo. Mas, sinceramente, o Jorjão come de tudo, Mike. Então a gente pode esperar qualquer coisa vindo dele, Eita. moço. Taca de novo. Tem que tirar esse Google. Joguei. Boa! Boa. Aí, conseguimos a nossa Night Vision então. Ok, então vamos dar uma olhada Caraca. aqui. Bom, Mike, peixe andando ali, moço? Nadando, na Mentira. verdade?
Nasce até peixe na barriga do Jorjão, galera. Mike, então a gente tá em cima de um livro. Vamos, peraí, vamos se identificar aqui. Isso aqui, galera, obviamente, é simplesmente pra pesquisa. A gente tem que descobrir o que, que realmente existe na barriga do Jorjão. Uma coisa que a galera pedia como toda que ele hora. Aguenta comer, né? Exatamente, porque ele aguenta comer tanto. E a galera queria saber por que será que tem na barriga do Jorjão, já que ele é tão doido e faz gordão e come de tudo, né? A galera pediu bastante, a gente veio aqui, então já a galera pediu, moço, e até agora, vamos identificar pedaços de coisas que a gente consegue observar aqui, depois a gente observa elas com mais calma, as que a gente achar mais curiosas, né? Interessante, é quando a gente descer aqui nessa água. Exatamente, bom. Essa água, nosso suco aqui nojento. Né? Primeiro vamos determinar, que é isso aqui, Mike? Que é isso aqui que a gente tá em cima? Esse aqui é um livro do ITC, moço. Da Interation Tethercraft, é que eles fazem mapa pra gente, ok, é um livro. Sim. Do lado é um vaso de margarida, não faz o mínimo sentido, mas é um vaso de margarida. Quer subir em cima desse vaso? Bom, você tem alguns blocos, Mike, que a gente pode utilizar aí? Eu tenho a veia dele, a gente vai ter que pular, hein? Ah, então tudo bem, não tem problema não. Quebra aí, bota a veia e a gente pula aí. Aí, boa. Fica! Vai, Mike, beleza. Aí, consegui subir. Aí, tô conseguindo subir. Ok, subi também, boa. Ok, Mike, então estamos aqui em cima de um vaso de margaridas. Mike, cai aqui embaixo, vai ter que tacar umas veias pra mim, moço. Eu quebro aqui, ó. Você quebra aqui? Ah, verdade, aqui eu não trouxe picareta, me perdoa. Bom, aí, boa. Então, ó, a gente tá se movimentando aqui, galera. Esse aqui é um vaso de margaridas, ok? Aqui do lado, Mike, esses negócios verdes ali, será que são alface? Algum tipo de verdura, legume? Ah, que não. Jorge não come isso, não. Jorge não come isso, então, não. Então, o que é isso aí, então? Que negócio verde é esse aí, então? Isso aí deve ser, tipo, muco, sei lá, da barriga dele. É uma sujeira, você fala? É. Bom. Tá vendo que tem em volta também? Verdade, é realmente. Faz sentido. Bom, aquilo ali do lado, Mike, parece ser uma Coca-Cola ou milkshake. Enfim, que tem um canudinho aqui pra cima. Pra parte de cima, e vamos tentar um detalhe, ele não toma o milkshake, galera, eu acho que o Jorjão pede o milkshake, ele come o vidro, ele o come cara, o vidro até inteiro. O canudinho, o cara bota pra... Tá certinho mesmo, né? Tá certinho, bom quem come tudo no plástico, tudo logo. Olha, Mike, ali tem uma parte que ali que é um bolo, tá vendo, ó? Então lá, até que faz sentido aquele bolo ali. Né? Do lado tem um galão de gasolina? Quê? Mentira que o Jorjão comeu um galão de gasolina. É um galão de gasolina, moço. Meu Deus, e aqui do lado, o que é esse negócio aqui? Não sei, que amarelo isso? Não faz um bem sentido, não consigo ter... A gente vai ter que entrar lá dentro, hein, moço, pra chegar mais perto, nadando. Parece uma banana gigante, mas não é uma banana, mas... Enfim, vamos entrar, vamos pular, então? Vamos entrar, vamos pular. Vamos colocar o óculos aqui, galera, e pular. Nossa, o que é isso? Nossa, mas olha, essas vozes mudaram, hein, ficaram diferentes, hein? Mas enfim, vamos ver, isso aqui não parece... Enfim, ó, Mike, tem uma entrada aqui. Tem um lugar pra entrar aqui. Deixa eu entrar. Meu Deus. Peraí, Mike, deixa eu entrar. Entra por aqui. Ai, caramba, tá complicado. Tirar esse negócio. Aí, subi. Subi, Mike. Pronto. Tirei o óculos. Você pode ter tempo, seu Night Vision, moço? Eu tenho. Taca aí. Ok? Mentira. que é isso? Isso aqui é um ônibus? Comeu o ônibus escolar inteiro. Não. Que é isso, Jorge? E tem gente aqui em cima... Galera, não quero alarmar vocês, mas vocês estão na barriga de um cara de 600 km² que come de tudo. Ninguém tá assustado, não, né? Essa menininha aqui quer conversar com o senhor, moço. Oi, menino. Desculpa, o que aconteceu? Olá, moços. Vocês podem me explicar o que tá acontecendo aqui? Não sei muito bem como começar, mas enfim. Estava a caminho da escola e do nada apareci aqui nesse lugar bem estranho. Vocês sabem nos dizer onde estamos? Vocês foram engolidos pelo nosso amigo Jorjão. Quando ele está com muita fome, que no caso é quase sempre, ele sai comendo tudo que vem na frente. Nós estamos dentro de um homem? Ele deve ser realmente muito brilhante para comer um ônibus escolar. Vocês têm ideia de como podem tirar a gente daqui? No momento não, mas vamos tentar descobrir. Por acaso você viu a cabeça que tem uma voz estranha por aqui? Mike, eu vi algo caindo ali embaixo, parecia uma cabeça, não consegui ver direito. Mas ele caiu falando algumas coisas que eu não entendi. Obrigado pela ajuda. Encontramos o Gutinho, moço. Encontramos o Gutinho. Nossa, o Gutinho deve estar muito bravo, hein, moço. Até com medo. Né? Galera, o que acontece? Conversei com ela aqui e aí eu perguntei logo em seguida, que automaticamente, Mike, se a gente sabia onde estava o Gutinho. Até porque a gente foi chamar o Gutinho pra participar dessa aventura com o Jorjão e ele não apareceu, né? Eu achei que ele tava meio que no sumiço, mas já que a mulher tava aqui do lado, achei bom perguntar, né? Logo de cara, sabe que ela ouviu alguma coisa? É, sabe que ela sabe. Soube, hein? Né, soube. Caiu uma cabeça ali atrás, gritando alguma coisa. O que que tem aí, moço? Olha, moço, coisas saudáveis, verduras. Coisas saudáveis. Se o Jorjão tivesse visto aqui, nem ia comer esse ônibus, hein? Né? Vou pegar aqui um pouco aqui.
Tem então tomate, cenoura, alface, cebola, garlic, que deve ser alho, beterraba, galera, não sei, nutritivo aqui. E o Gutinho, Mike, onde o Gutinho tá? Se a mulher ouviu o grito, logo o Gutinho está próximo, né? Ah, moço, você deve estar mais pra baixo aqui, vamos ver. Vamos pular aqui, botei o óculos de novo. Rapaz, o que é isso aqui, moço? Não tô enxergando nada agora. Isso aqui parece uma espada, um anzol, o que é isso aqui? Parece uma coisa fiada, não sei diferenciar. É um sushi? Isso, um anzol, hein? Não sei o que é isso. Parece um anzol, né? Uma isca. Mike, tem uma outra parte aqui, tipo, peraí. O que é isso aqui? Mike, tem alguma construção aqui, moço, tá vendo isso aqui? O que é isso aqui? Não sei. Tô vendo. Oh, Gutinho? Explica direito o que aconteceu. Calma, Gutinho. Ó, relaxa. Você sabe quando você fica nervoso, Jorge? Ninguém entende o que você fala. Fala com calma. Aquele Jorgão, eu tava andando, né? Deu com meu, hein? O Gutinho não te viu, não? Não, que vagabundo, eu vou tentar aí quebrar, cara. Cuspi aqui dentro, vai cagar aqui dentro dele, vai ver. Faz isso não. Cagar aqui dentro. Não caga dentro do Jorge. Isso ia dar merda, literalmente. Ó, Gutinho, fica tranquilo. A gente tem que tirar você daqui, a gente vai tirar você daqui. Não é muito bem pra isso que a gente veio aqui. A gente não veio aqui pra resgatar você, até porque a gente nem sabia que você tava aqui. A menininha ali do ônibus escolar ali na frente que avisou pra gente. Mas pode ter certeza que a gente vai dar uma maneira de sair daqui, que eu não sei qual, hein, Mike? Eu também não sei não, hein, moço? Porque o Gutinho a gente pulou pelo nariz. O outro do Enderman a gente meio que deu um TP errado lá. Tive uma ideia. O quê? E se a gente pegar essas coisas saudáveis que a gente pegou, essas verduras e vegetais, e jogar dentro da barriga do Jorjão? É uma boa, hein? É uma boa ideia, hein? Vamos subir lá em cima pra gente jogar lá de cima. Ok, Gutinho, segue a gente. Eu sigo, hein? Vamos lá, quer ir embora esse trem aqui. Calma aí, mas peraí, eu tenho uma dúvida. Que negócio é aqui que o Gutinho tá? É um ônibus escolar, mas... Tem uma mesma forma de um ônibus escolar, mas tem um cofre aqui atrás. Enfim, vambora. Um cofre, Jorge, um cofre de um banco. Né? Nunca se sabe, né? Enfim. Um cara que é muito grande. Né, cara? Nossa, profundo, né? Consegui ver alguma coisa mais diferente aí embaixo, Mike? Mais alguma coisa que você pode falar? Ah, pô, isso aqui é inusitado. Eu também não vi muita coisa, já, não. Hein? Que quanto mais embaixo você for ver, mais digerido tá, ó. Né, tudo quebrado, né, moço? Caramba, tá complicado mesmo a situação. Mas, enfim. Qual que é o seu plano? Você pode tacar a poção de Night Vision, Mike? Deixa eu tacar outra aqui, aí. Gente. Porque eu tô olhando aqui, Mike. Então, o nosso objetivo é simplesmente ficar atacando esses alimentos pra cá, né? Sim, vamos tacar um pouquinho até o Jorjão acordar e ver o que ele tá comendo e, sei lá, vomitar. Bom, se ele vomitar, isso aqui vai ser uma loucura, Mike. Né, pelo menos se a gente vomitar a gente, né? Porque você é muito grande, acho que nem passa ali naquele buraco. Mas será que ele vai vomitar o ônibus escolar também? Ah, moço, eu acho que o ônibus escolar vai ser outro buraco, hein? Ih, meu Deus do céu, enfim, vamos logo, então. Não quero sair pelo outro buraco, não. Tá pronto, Gutinho? Eu tô bom, não tô pronto mais. Vai. Vamos lá, então. Vou aqui, ó. Até o Gutinho tá recebendo efeito da poção de atitude, Mike. Pode enxergar também, hein? Tá certinho mesmo. Então a gente começa por qual, Mike? Você vai tacando os beterrabas, eu taco... Vou ficar tudo doido. Ok. Vai, joga tudo. Vai. Eu tô espada lá dentro, vai lá. Vai. Tô tocando tudo, tô tocando tudo. Ai, meu Deus do céu, caraca. Que nojo. Eu preciso tomar um banho o mais rápido possível. Nossa, Mike, eu também. Gutinho, você tá melhor pelo menos? Tá mais calmo? Se esse vagabundo comer de novo, dá uma na cara dele, hein? Gutinho, pode ficar tranquilo que vai acontecer mais. Mas, Mike, o negócio do ônibus escolar me... assustou e eu tô preocupado. Será que vai sair? Ah, moço, eu acho que vai sair, mas vai ser pro outro buraco, hein? Ixi. E ainda bem que o Jorjão não mora aqui na Chume Labs, porque senão vai arrebentar tudo. Nossa, nem pensa, Mike, nem pensa. Mas, galera, esse episódio de Chume Labs vai ficando por aqui. Se você gostou desse episódio, o que a galera tem que fazer, moço?
deixar seu like, galera, e se inscrever no canal caso ainda não é inscrito. Muito obrigado também a ITC, galera, que fez esse mapa do Jorgão, né, moço? Eles que bolaram todo o sistema do Jorgão, botaram todos os negócios, ficou bem legal. Se você gostou desse mapa, aqui na descrição do vídeo tem um link que você pode acessar as redes sociais da ITC, que é uma equipe de construção de mapas, e provavelmente Sim. daqui a alguns dias eles vão disponibilizar o mapa para download, caso a pessoa queira fazer download para também baixar aí. E também eles estão meio que recrutando pessoas pra equipe da Interaction Taser Quest pra você que constrói mapas, se ela tem ideias legais. Acesse a parte deles lá e dá um comentário lá que você sabe fazer as coisas e tudo mais, que eles vão meio que conversar com você e ver se você pode entrar em NTC. Exatamente, ótimo ponto, moço. Lembrando também que a gente recomenda que você confira vários e vários outros episódios de Chumileves, porque cada episódio é uma aventura nova e tem episódios bem similares a esse, como a gente já entrou no corpo do Gutin, da Carla, do Enderman, do Creeper, do Lucky Block, de um monte de coisa. Na verdade, a gente chama Chumileves, a série chama Entrando Dentro das Coisas, né, moço? Entrando nas coisas, que não vai entrar em tudo aqui, hein? Sim. E é isso, galera. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.